E eu conversei com o Marcelo Malta, que é o chefe do Departamento de Pesquisas da EPAMIG, que falou sobre os desafios da cafeicultura atual. Dando início à Expo Café 2022, o que a gente pensa nos novos desafios para a cafeicultura do país? E para responder aí esta dúvida, eu estou aqui com o Marcelo Malta, ele que é chefe do Departamento de Pesquisas da EPAMIG. Claro, né, Marcelo, são várias culturas, mas hoje a gente vai focar aqui no café. Vamos falar dos desafios da cafeicultura atualmente no país. Então, uma das grandes dificuldades atualmente é em relação à questão dos adubos, né, dos fertilizantes, né? Então, com essa guerra que está acontecendo aí entre a Ucrânia e a Rússia, sendo a Rússia uma das maiores exportadoras, né, dos insumos para o Brasil, os agricultores estão tendo uma certa dificuldade aí para estar conseguindo os insumos na quantidade e no tempo necessário. Agora, visando aí as pesquisas, quais são os diferenciais das cultivares da EPAMIG? Então, a EPAMIG, ela tem 10 programas de pesquisa, sendo que o principal, a gente pode chamar o carro-chefe, e principalmente pensando na nossa região sul de Minas, é o programa Café. O programa Café, ele tem cerca de 25 pesquisadores, né, lotados em Lavras, no sul de Minas, no Cerrado e também na Zona da Mata, mais precisamente em Viçosa, onde são realizados, então, vários estudos, né, das demandas das novas tecnologias para a cultura do café. A EPAMIG trabalha com diferencial hoje, que são as cultivares de excelente qualidade de bebida, né? Num tempo anterior, a gente se preocupava muito com a questão da produtividade, né? Então, a lavoura produtiva estava tudo certo, só que hoje o mercado não quer só a questão da produtividade, né? O consumidor quer qualidade, né? Então nós temos cultivares como, por exemplo, a Catiguá MG2, a Paraíso 2, né? Que hoje vem se destacando muito, não só em relação à produtividade, são cultivares resistentes à principal doença do cafeiro, que é a ferrugem, e também apresentam excelente qualidade de bebida, ganhando inclusive concursos regionais e nacionais. Agora, Minas Gerais, né, tem vivido aí, principalmente sul de Minas e Cerrado Mineiro, problemas com clima, né? Frio intenso, possíveis geadas, às vezes até também o déficit hídrico. Como entender este momento da cafeicultura no estado? A gente está percebendo, né, que nos últimos anos está havendo uma certa mudança climática, né? E nós temos algumas linhas de pesquisa, como por exemplo uma delas, que é a questão de tentar encontrar cultivares, né? Desenvolver cultivares resistentes aí ou tolerantes, né, ao déficit hídrico, né? Então nós temos, a EPAMIG tem um banco ativo de germoplasma que fica situado em Patrocínio, né, na região do Cerrado Mineiro, onde nós temos então nesse banco diferentes acessos de café do Brasil e do mundo inteiro. Então, dentro desses mais de 1.500 acessos, a gente tem dentro do programa de melhoramento do café pesquisas justamente para isso, né? Para verificar cultivares altamente produtivas, de excelente qualidade de bebida e também tolerantes ao déficit hídrico. E quem vier a Expo Café vai poder conferir o quê? Nossa, aqui tem coisa demais, né? Então, a questão de máquinas, né? Com essa questão da redução da mão de obra no campo, então, o produtor, o cafeicultor, ele tem investido muito em tecnologia, né? Nós temos aí também cursos, a gente vai estar mostrando num outro stand da EPAMIG, onde o produtor vai poder chegar e conhecer a qualidade dos cafés da EPAMIG, das novas cultivares, saber o que é um bom café, o que é um café não tão bom, né? Então, eu acho que tem aí atração para todo mundo. E vale a pena vir aqui na Expo Café, né?